vai nos falar sobre a empresa Palmitec. O senhor pode nos falar sobre o contrabando do palmito de Sara? O caso da empresa Palmitec é um caso de biopirataria. Mas o palmito de Jussara é ilegal? Sim, no caso do palmito de Jussara, sim. Os biopiratas acabam se disfarçando de turistas, cientistas, e com isso leva todo o nosso patrimônio embora. E como foi o caso da empresa Palmitec? A empresa Palmitec está utilizando palmiteiros para contrabandear palmito daqui até a Alemanha. Vamos assistir um vídeo do Manifesto Deixe de Estar em Paz. Corta a palmeira, ferve na água com sal, vende pro alemão, é 10 anos que iro pro alemão. É tenso o clima aqui nas portas da empresa Palmitec. Nenhum representante da empresa se manifestou até agora sobre este movimento. Mas espera, estão chegando os carregamentos. Senhor Rolando Palmeiras, o que o senhor tem a declarar sobre os carregamentos que acaba de chegar? Nós, ou empresa Palmitec, não temos nada a declarar. O Palmitec não está envolvido em nenhum tráfico de palmita. Mentiroso! Está aqui o senhor Antônio Natural, professor ambiental, que irá nos falar sobre o palmito Jussara. O palmito Jussara é um produto do Brasil, faz parte do bioma da Mata Atlântica, elemento fundamental de um ecossistema. Não tem nada a declarar. Diante desses fatos,